Obrigado, queridos. A gente assusta vocês às vezes, mas isso faz parte da arte, causar estranhamento para o seu pensamento posterior. Quando você chega em casa e fala assim, cacete, esse cara tava tocando muito uns sons que, meu... Isso, se chegar em casa pensando nisso, somos artistas. Obrigado que vocês estão aqui. Nós estamos muito felizes de estar aqui hoje. Nós vivemos da contribuição desse case aqui. Tem um chapéuzinho. Não fica com vergonha. Pode colocar 2, pode colocar 10, pode colocar 20, pode colocar 50. Tá, vamos falar do case. O case está aqui. Pode ser a tartaruguinha, o peixe. Muito obrigado, irmão. Obrigado, querido, que você está aqui. Obrigado pela contribuição de vocês, pessoal, para a gente poder ensaiar, comprar corda, fazer nossa alimentação na semana. Ok. Thank you.
Tá legal essa tarde, meu. Te falar, viu? Eu quero até acender um cigarrinho enquanto eu penso na próxima canção. Porque de manhã a gente vem tocar, a gente começa aqui umas 10h30 mais ou menos. E tá toda a galera da bike, galera da corrida, tá ligado? Todo mundo muito fit, todo mundo muito lindo. Aí a gente toca canções que inspiram o pessoal a dar uma paradinha e falar assim, nossa, que domingo gostoso estou tendo. Agora a hora da tarde, que nós estamos aqui, ó, já chega a cerveja. Muito graças, querido. E aí a gente agora à tarde? Não. Não tem o meu, cara. De boa. Esse coroquinho aí. Ei, tem uma onde? Eu acho legal a gente fazer uma coisa mais. Fazer aquela. Aquela coisa, aquela que vai na lama. Nós vamos tocar um som agora do Rolling Stones. Chamado Honk Tonk Women. Enquanto o Chico bebe, eu falo. Daqui a pouco teremos a participação de Banjo e Bardo. Ai, deu Banjo, pô, desculpa. Yeah.
I've been standing in a line, wasting all my time. I wanna make love to you, baby. Lord, I miss your time. I miss your time. I'm
Elvis has left the building.